Olá, queridos seguidores. Bem-vindo ao nosso canal. Sila Turkoglu, uma das atrizes mais populares da Turquia, deixou a sua marca na agenda da revista com o inesperado incidente que viveu no set da série televisiva KZLCK Serbeti, na qual desempenhou o papel principal. Em um emocionante depoimento compartilhado em suas contas nas redes sociais, Sila Turkoglu disse que as lembranças que viveu no set deixaram marcas profundas nela e que ele passou por grandes traumas. Segundo depoimentos de Sila Turkoglu, um incidente ocorrido no set durante as filmagens da série de televisão KZLCK Serbeti alterou o equilíbrio emocional da atriz. Sila Turkoglu descreveu esta situação inesperada no set como um trauma que ela não conseguia esquecer. O ator evitou compartilhar os detalhes, mas ficou claro que ele carregava muito peso emocional por trás do incidente. Os produtores da série e a equipe do set tomaram diversas medidas para apoiar o ator e equilibrar o clima no set após esse trauma vivido por Sila Turkoglu. Porém, segundo Sila Turkoglu, os efeitos deste incidente ainda perduram e o jogador diz que precisa de tempo para se recuperar. Dirigindo-se a seus seguidores usando um tom emocional em sua postagem nas redes sociais, Sila Turkoglu disse: "O incidente que vivi no set me afetou profundamente. É difícil lidar com esse trauma, mas estou aqui esperando passar por esse processo com o apoio dos meus queridos fãs e entes queridos." Ele disse. Esta declaração emocionante de Sila Turkoglu teve um amplo impacto tanto em seus fãs quanto no mundo das revistas. O trauma de Sila Turkoglu e suas declarações a respeito nos fizeram refletir sobre o quão desafiadora a vida no set pode ser. Os fãs da série esperam que Sila Turkoglu saia mais forte deste difícil processo e se concentre no projeto e o conclua com sucesso. Estas declarações de Sila Turkoglu são importantes porque mostram até que ponto as dificuldades internas dos atores no ambiente estabelecido e os traumas que vivenciaram exigiram uma luta interna. Com isso, o grande trauma que Sila Turkoglu viveu no set da série de TV KZLCK Serbeti despertou a curiosidade sobre as dificuldades emocionais da atriz e como ela foi afetada por esse processo. Essas declarações de Sila Turkoglu iniciaram uma ampla conversa no mundo das revistas e entre os telespectadores da série, revelando as dificuldades dos bastidores da vida no setembro. Tchau!